trem nasce de quadríceps. Olha! Uma campeã trouxe, veio com a mão cheia, as duas mãos, as mãos dela estão cheias hoje. Era a bolsa, era a mão cheia, era um monte de coisa junto, olha. Gente, chegou turbinada. Há 8 anos atrás, eu comia batata frita de saquinho, tomava refrigerante, acima do peso, pré-diabética, colesterol nas alturas, tomava tudo quanto é tipo de remédio que eu encontrava na frente. Hoje, eu trouxe um troféu, porque eu fiz um campeonato de fisiculturismo. É. A vida é essa aí, gente. É, cada hora você está no lugar, ah, né, que você quer estar. Escolhas. É. Faça a sua escolha. Era fácil antes? Não era, não. É fácil hoje? Não é também, não. Mas hoje é muito melhor. Hoje eu, não está sendo fácil, mas eu estou no shape. Mas eu estou no shape. É desse jeito, Cris. Vamos treinar, vamos, gente. Gente, nosso convite sempre vai ser o mesmo. Vamos treinar. Compartilhe esse vídeo com quem você gosta. Se inscreva no canal. Aqui nós temos treino novo para você todos os dias, tá? Vem cá. Vamos lá. Construindo bumbum, construindo isso, perna firme. E vamos lá para a gente lá ficar forte para a vida. Não é desse jeito, Cris? Desse jeito. Segunda-feira com treino de quadríceps, tá? A gente faz 6 séries aqui com progressão de carga. 30, 20, 20, 15, 15, tá bom? Segura mais o quadril. 13, 14, 14, salto ar. 15, isso aí. Muito bem. Mandei bem? Ela tá animada. Então, chego com as mãos cheias aqui. Chego com as mãos cheias aqui, hoje tá animada. Partiu? Vambora. Animação é meu nome. É, vamos lá. Vamos, chegamos aqui no REC, tá? São 4 séries de 15 mais 15. São 12 blocos, tá? O primeiro bloco é de com os pés abduzidos, tá? Mais 15 com os pés paralelo ao quadril. Na quarta série. 15 mais 15. Deixa eu te falar, daqui a 5 minutos eu tenho que ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, é. Eu tô concentrando ela aqui. 10. Vamos lá. Aqui são 5 de 20, tá? Chegamos aqui no leg horizontal. 7. Tô com 40 segundos de descanso. Eu tô tão concentrado no meu trabalho que eu esqueci de falar com vocês, ó. Ó, ó, esqueci ela, agora tô falando com vocês, ó. Ela sofrendo. São 5 de 20 aqui, tá? Com 40 segundos de descanso. É a terceira série, vamos pra quarta. O peso é, tá moderado. Aproveita. Aproveita, Lu, já que você tá aí. Dá um foco aqui. Foca no quadríceps. No meu quadríceps. Ó. Que delícia. Quadríceps, 62 anos de pura formosura e felicidade. Graças e agradecimento. A Deus. Vamos lá. Delícia. Vamos lá. Minha última série aqui no REC articulado. É, já fiz 3, são 4 séries. É, vou fazer 15 repetições com bastante amplitude.
que eu gosto de trabalhar aqui com pouco peso, mas bastante amplitude. Vamos lá. Acerta a postura. E lá vou eu. Passado é tudo de bom. É muito bom. Aqui, ó. Quadríceps poderosos. Vamos lá. Ui. Panturrilha unilateral. Vamos. Doze. Última passada. Lá vou eu.